Está começando mais um vídeo! Eu sou o Jefferson e esse é o canal Arte Dois Irmãos. Olha só a receita de hoje, a gente vai fazer um bolo muito pedido por vocês. É um bolo de aveia. Eu confesso, amigos, que quando eu fiz esse bolo eu não achei que ia ficar tão gostoso, mas eu me surpreendi. É um bolo simplesmente incrível, meus amigos. Então, assista o vídeo até o final pra você aprender a fazer essa delícia. E é claro, não se esqueça que aí na descrição tem 30 reais, tem 3 links. Cada link tem 10 reais que você pode usar pra recarregar seu celular, pra pagar boletos, enfim. É só entrar, se cadastrar e usar. Combinado? Sem muito papo, vamos iniciar nossa receita. Vem comigo! Bom, em um recipiente grande, nós vamos começar a nossa receita adicionando 4 ovos inteiros. Também, meia xícara de óleo. Lembrando que minha xícara é padrão de 240 ml. Colocaremos também uma xícara de leite morninho, tá bom? E uma xícara e meia de açúcar. Então, vamos mexer tudo muito bem. Agora vamos colocar uma xícara e meia de flocos de aveia e 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Por último, colocaremos uma colher de sopa de fermento, que é equivalente a uma tampinha de fermento. E olha só como ficou a consistência, ela fica mais molhadinha mesmo, ela não fica tão pesada, esse é o ponto, ok? Eu vou adicionar nessa forma, uma forma redonda que eu untei com margarina e farinha de trigo. Se você não quiser usar farinha de trigo nessa receita, você pode usar farinha de aveia, que também dá super certo e fica até mais gostoso. Muito bem, amigos, vamos pegar agora o nosso bolo, vamos deixar ele dentro do nosso forno pré-aquecido a 180 graus por 30 minutinhos e já é o suficiente, ok? E é claro, amigos, se você está gostando desse vídeo, quer ajudar o canal, quer nos ajudar, deixa o seu gostei, se inscreva no nosso canal, pois assim o YouTube entende que esse é um conteúdo bacana e ele indica para mais pessoas também. Então vamos ver como que ficou o nosso bolo, vem comigo! E olha só como ficou o nosso bolo. Eu esperei aqui uns 10 minutinhos para ele esfriar, para conseguir manusear ele. E olha só, já fiz o teste do garfinho. Então, vamos agora ver como que ficou essa delícia. E olha só, pelos furinhos, a gente já consegue ver que ele ficou fofinho. Já dá para ver a maciez dele. Então, olha só como ficou essa beleza. Vamos cortar um pedaço agora para ver por dentro a consistência e a maciez. Dá uma olhada, meus amigos. Parece até um bolo de milho. Ficou show de bola. O que vocês acharam dessa receita? Deixa aí pra gente nos comentários também. Deixa a sua sugestão de receita pra gente fazer. Meus amigos, obrigado por assistir o vídeo até o final. Deixa aí o seu comentário, o que você achou. Nós lemos todos os comentários, marcamos com um coraçãozinho para vocês verem que nós lemos os comentários. E é claro, aqui do lado está aparecendo outras 2 sugestões de vídeos do nosso canal. Se você gostou do vídeo, deixa o seu super like. Super like, super like, super, super, super like. Se você gostou, aperta.